Como seria bom se aquela CPI estivesse fazendo algo de produtivo para o nosso Brasil. Tomar o tempo de nosso ministro da Saúde, de servidores, de pessoas humildes e de empresários. Nada produziram, a não ser o ódio e o rancor. The biggest stories, the moment they happen from around the globe. Subscribe to Bloomberg Quick Take now for insight in an instant.